estamos aqui nesse lugar maravilhoso, natureza, pé de eucalipto, logo ali um pé de jaca. Olha para isso, olha como é maravilhoso, olha para isso, olha, olha, olha o vento. Ui. Eucalipto, pé de manga, pé de jaca. E ali os camaradas. Aqui essa máscara ao ar livre, sem aglomeração. Bye bye, tchau tchau, God bless you.